Olha o tamanho disso. Um monte de fruta, sorvete, com raspa de gelo, abacaxi, manga, maracujá e dragon fruit. Meu, muito bom. Bora. Look up right there. Some bright there. Shashin Pareira. Some weeding people. Akire! Show! Sukoi! Beautiful! Cara, um monte de gente aqui fazendo ensaio fotográfico de noiva. Que da hora. Mas o lugar também é adequadíssimo. Essa praia é linda. Muito vento, mas... Nossa, um monte de casal de noiva. A noiva ali, ó. Thank you.
Thank you.